Gente, tudo bem com vocês? Gente, eu tava aqui, né, deitada. Só que eu tinha acabado de sair, né, pra ir beber uma água, porque eu tava com fome. Aí, pra matar a fome, né, que eu não posso comer besteira. Ai, gente, pra matar a fome, eu fui, né, e tomei um suco. Só que eu tomei um suco e eu comecei a escutar um monte de barulho. Eu tô com muito medo, gente. Gente, eu não sei o que eu faço. Vocês escutaram? Ai, gente. Eu tô com medo. Gente, tá fazendo barulho. Que barulho. Ai, gente, eu tô com muito medo. Gente, eu tô com medo. Ai, gente, eu tô com medo. Gente, eu não sei o que fazer. Eu tô trancada aqui no quarto. Será que eu vou lá olhar? Mas, gente, minha casa. Será que eu vou olhar? Não sei se eu olho ou se eu não olho. Gente, tô com muito medo, gente. Tipo assim, não faz sentido eu tá com medo, sendo que eu vou ter que respirar fundo. Gente, agora não sei que hora que é. 1h30. Gente, eu não sei. Ai, gente, eu me lembrei. Eu procurando aqui no celular. Aí eu procurei no celular. Eu não achei no celular de jeito nenhum. Gente, minha mãe vai me matar, eu não achei no celular. Ai, gente. E agora o que eu vou fazer? Tô com muito. Gente, se acontecer alguma coisa, eu vou ser responsável. Gente, olha aqui. Não tem ninguém, olha. Olha. Na porta não tem ninguém, gente. Eu tô com muito medo. Gente, eu não sei o que eu faço. Gente, eu não sei se eu fico deitada, quieta, que me chama no telefone, ou se eu fico... Gente, olha, eu tô falando coisa com coisa, gente. Viu, gente, eu não posso ficar sem meu celular. Eu tava aqui deitada, mas eu nem prestei atenção. Eu só tava aqui vendo uns negócios aqui da câmera. E não achei de jeito nenhum o meu celular. Eu não sei o que fazer. Gente, simplesmente eu tô sozinha em casa. E eu não sei o que eu faço. Será que eu faço alguma coisa? Eu não sei se eu faço alguma coisa. Se eu fazer alguma coisa, vai dar muito ruim. Gente, tô com muito medo. Ai, gente, tô com medo. Vou ficar aqui quentinha. Tô quentinho, gente, porque eu tô com muito medo. Porque tá... E também lá fora tá muito frio e já tá de noite, né? E vocês sabem que de noite é a hora dos bichos. Eu tô com medo de ser um gambá, sei lá. Porque aqui, né, fica os prédios. Aí fica os prédios. Pode ter um bicho. E eu tenho medo, morro de aranha. É medo de aranha. Morro de medo de sapo. Me cago. E morro de escorpião. Gambá. E... Como é que é o nome? Aquele bicho... Escorpião. E também... Eu tenho medo de lacraia. Eu tenho medo, gente, disso. Eu me cago de medo de... Me cago, gente. Aí... Então, eu acho que pode ser um bicho, né? Um bicho não vai matar, não. Não, mas... Né? Fazer o quê? Gente, o que tá acontecendo? Gente! Gente do céu, o que tá acontecendo? Ah! Gente, não é aqui, ó.
Não é aqui, porque aqui tá ligado. Tá ligado, gente. Ai, gente, eu tô com muito medo. Ai, gente, eu não sei o que eu faço. Gente... eu não faço a mínima ideia do que eu faço. Olha, o vídeo já começou a berrar, bizarro. Ai, gente, eu tô com muito medo mesmo. Gente, eu tô com muito medo. Se acontecer mais alguma coisa, eu não durmo aqui. Não durmo mesmo, olha aqui. Eu já tava aqui prontinho pra dormir. Não, né? Tava bagunçada. Mas aí, gente, aconteceu várias coisas estranhas. Ai, ó, gente, eu vou até arrumar aqui, ó, as almofadas pra ficar aqui, ó. Ai, gente, tá acontecendo várias coisas bizarras. Não sei o que eu faço. Eu tô com muito medo. Olha aqui. Não tem nada. Tô mesmo. Nada, gente. Eu tô com muito medo. Gente, então, eu vou ver aqui o que eu faço. Se eu ligo pra portaria, perguntar se meus pais já chegou. Eu não sei, gente. Eu faço alguma coisa. Aí, quando eu terminar aqui de fazer, eu volto, tá bom? Então, tchau, gente. Gente, voltei. Enfim, tem que ir pra portaria. Pra portaria lá dos apartamentos, né? Perguntando se meu pai já tinha chegado, minha mãe, que eles tudo saíram, né? Aí eu só tô sozinha aqui em casa. Gente, eu tô com muito medo. Tô com muito medo. Porque tá acontecendo umas coisas Gente, que barulho foi esse? Não foi da minha vizinha, porque já é 1h da manhã. Então, gente, e a minha vizinha deve estar dormindo. Gente, que eu sei. Gente, que barulho é esse? Ai, eu tô com muito medo. Ai, gente. Até amanhã. E se amanhã eu conseguir, né? Se eu conseguir dormir, amanhã eu falo com vocês. Tchau. Beijos.